Olá, olá pessoal, tudo bom com vocês? Aqui é do Estuda Mais e vamos começar a resolução de mais um exercício de química. Nesse exercício a gente vai falar um pouco sobre as soluções. Temos uma solução de HCl, que é o ácido clorídrico, que apresenta 20% em massa dissoluto e densidade de 1,1 gramas por ml. Que volume dessa solução deve ser diluído para formar 150 ml de uma solução que contenha 8% em massa e um soluto em massa dissoluto e que tenha densidade de 1,05 gramas por ml. Bom, então basicamente a gente tem uma solução inicial, né, que é uma solução que a gente tem aí de HCl. Vou colocar aqui HCl, que é o ácido clorídrico. E o que que a gente tem no início, né? Essa solução tem 20% em massa. Então a gente sabe que ela tem 20% em massa. Se eu pegar esses 20%, dividir ele por 100, eu vou descobrir que o valor, esse porcentagem em massa, ele é o meu título em porcentagem, tá? A porcentagem em massa que você tem do soluto é o título em porcentagem. Quando você divide 20 por 100, a vírgula vai andar duas casas aqui, ó, para a esquerda, tá? Você corta ela, vai ser 0,2 a resposta. Você vai adquirir aqui o valor do seu título sem a porcentagem. Então, isso que a gente tinha aqui era o título percentual. Agora, dividindo por 100, nós teremos o valor do nosso título, que é de 0,2. O título ele é adimensional, ou seja, ele não tem nenhuma unidade de medida, tá? Agora, com relação à densidade, a densidade dessa nossa solução, ela é de 1,1 gramas por ml. 1,1 gramas por ml. Essa solução aqui, ela vai ser diluída, tá? Para ela ser diluída, significa que a gente vai adicionar mais solvente nessa solução. O volume dessa solução ele deve aumentar. Agora, quanto que eu tinha, né, no início dessa solução? Que volume dessa solução ele deve ser diluído? Ó, é o que ele pergunta. Que volume dessa solução, que é essa solução inicial, deve ser diluído para formar 150 ml de uma solução? Essa aqui é uma nova solução que eu já contenho o volume. Eu sei que o volume final, né, ele vai ser um volume de 150 ml. Eu sei que na minha solução final eu tenho uma porcentagem, né, um título em porcentagem, que aqui ele fala em porcentagem em massa dissoluto, tá? De 8%. Se você pegar esse 8% e dividir por 100, quanto que vai dar esse seu título? O título é igual a 0,08. E aí o que mais a gente sabe ali? A gente sabe a densidade dessa solução final. A densidade final, ó, esse aqui é o título final. A densidade final vai ser igual a 1,05 gramas por ml. Tudo bem? Agora você vai fazer o seguinte: primeiro, eu vou calcular aqui a concentração que eu tenho na primeira solução e a concentração que eu tenho na segunda solução, tá? Essa concentração que a gente vai calcular pode ser molar, pode ser comum. Eu vou calcular a concentração comum, tá mais fácil de fazer isso. E mais, eu vou calcular a concentração comum em uma unidade de gramas por ml, tá? Eu poderia calcular em litros, mas vou calcular nesse caso aqui em gramas por ml. Quero fazer em ml, porque a questão me deu o volume final em ml. Aí eu vou encontrar aqui o volume inicial em ml também, tudo bem? Então vai ser assim. A concentração, ela é igual a título vezes a densidade. Concentração é igual ao título, que é de 0,2, vezes a densidade inicial, né, que é de 1,1 gramas por ml. Agora é só fazer essa multiplicação. Concentração vai ser igual a quanto? 1,1 multiplicado por 0,2. 2 vezes 1 é igual a 2, 2 vezes 1 é igual a 2, 0 vezes 1 é 0, 0 vezes 1 é 0. Vou somar esses valores, vai dar 2, 2 e 0 aqui. Eu tenho dois algarismos aqui que são à direita da vírgula, então vou cortar a vírgula aqui. 0,22 vai ser a resposta que a gente vai ter, tudo bem? Então nós vamos ter 0,22 gramas por ml. Essa daqui é a concentração inicial que eu tenho na minha primeira mistura, na minha primeira solução. Agora a gente vai apagar essa nossa continha aqui e vamos encontrar a nossa concentração final da mesma forma, tá? Então a gente vai ter agora a nossa concentração comum vai ser igual ao título vezes a densidade.
Você pode estar estranhando, ah, professor, mas concentração comum não é massa do soluto pelo volume da solução? Sim, é também. Só que nesse caso, pelos dados que eu tenho, eu vou preferir calcular dessa fórmula, título vezes a densidade, tá bom? E aí a gente vai fazer que a concentração comum é igual. Qual que é o nosso título nesse segundo caso aqui? Ó, título final era 0,08, né? Então, 0,08 multiplicado pela densidade, que é de 1,05. 1,05 gramas por ml. A concentração ela vai ser igual a quanto? Vamos fazer essa continha aqui também. 1,05 multiplicado por 0,08. Primeiro, 8 vezes 5 vai dar 40. Desce 0, sobe 4. 8 vezes 0 é 0, mais 4 aqui em cima vai descer o 4. 8 vezes 1 é igual a 8. E agora o resto vai ser só 0, né? 0 aqui, 0 aqui. Aí eu vou colocar aqui, ó, vou somar esses valores, vai descer o 0 para cá, o 4 vai descer para cá, um 8 vai descer aqui, 0 e 0 aqui. Eu tenho dois, quatro algarismos à direita da vírgula, então a resposta vai ser 0,084. Tudo bem? Então essa é a minha concentração final aqui. Concentração final, 0,084 gramas por ml. Se você quisesse encontrar a concentração comum em gramas por litro, você multiplicaria esses valores aqui, ó, por 1.000, tá? E aí esse ml vira litro, então você teria gramas por litro. Só que eu não vou fazer isso não. E aí você encontraria ela em uma unidade, que é a unidade padrão da concentração comum, tá? Embora você possa calcular também concentração comum em gramas por ml sem problema nenhum. Deixa eu apagar isso. Bom, vamos pagar nossa continha para a gente continuar nosso cálculo. Agora você já sabe a concentração inicial, você já sabe a concentração final. O que que a gente vai fazer? Eu sei a concentração dessa solução 1 aqui, sei a concentração dessa solução 2, eu sei o volume da minha solução de número 2, minha solução final aqui, só não sei o volume inicial. Eu vou fazer um cálculo de diluição. Diluição. E para a diluição, nós temos concentração 1 vezes o volume 1 igual a concentração 2 vezes o volume 2. A concentração 1 é de 0,22 gramas por ml, que vai multiplicar pelo volume 1, que a gente não sabe. A concentração 2 vai ser de 0,084 gramas por ml, multiplicado pelo volume 2, que a gente sabe agora que era de. A gente sabe agora? Não, a gente sempre soube, né? Que são aqueles 150 ml. Agora a gente vai fazer esses cálculos. 0,22 multiplicado por x vai continuar na mesma, não vai mudar nada aqui. Do outro lado, eu tenho 0,084 vezes 150, que vai ser igual a 12,6 gramas e só, né? Porque ml vai cortar com ml, vai ficar só grama. Eu vou pegar essa concentração 1, vou jogar ela para o outro lado da equação. Aí eu vou ter x é igual a 12,6 gramas dividido por 0,22 gramas por ml. X vai ser igual. E esse x é o quê? É o nosso volume inicial, é o que a gente está procurando. 12,6 dividido por 0,22, que vai dar 57,27 grama. Cortou com grama, então vai ficar ml. Então, é uma unidade de medida de volume que a gente tem. Observem, a gente tinha um volume menor antes, né? Por que a gente tinha um volume menor? Porque a nossa concentração era maior. Eu tinha uma concentração aqui, ó, de 0,22. Observe que a concentração inicial era maior do que a concentração final. Então, a concentração diminuiu. Diminui. De 1 para 2. Já o nosso volume, que aqui a gente descobriu que é de 57,27 ml, ele vai ter que aumentar. Aí, quando você dilui, o que que você faz? A gente falou lá no início da aula, a gente aumenta a quantidade de solvente. Eu coloco mais solvente aqui. Então, colocando mais solvente, o meu volume ele aumentou, mas a minha concentração ela tem que diminuir, porque a quantidade de soluto continua a mesma. Beleza? Pessoal, basicamente é isso. Nós terminamos por aqui a resolução de mais um exercício de química. Eu espero que você tenha gostado dessa videoaula. Eu espero que você tenha compreendido passo a passo na resolução dessa questão.
Se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar um like aqui e de compartilhá-lo em suas redes sociais para que seus amigos também possam conhecer o canal do Estuda Mais. Assim vocês poderão estar ajudando seus amigos e com certeza estarão ajudando aqui no crescimento deste canal. Um forte abraço, a gente vai se ver numa próxima aula. Tchau, tchau!